Olá, chicos, olá, chicas. Hoje vamos fazer uma revisão para a nossa atividade dos módulos 12, 13 e 14. Então, a gente começou falando sobre las preposiciones. Las preposiciones são enlaces que unem duas palavras, de modo que la segunda explica, completa, complementa ou especifica a la primeira. Então, a preposição, né, elas são junções que unem as duas palavras, né? De modo que a primeira, que a segunda explica, complementando e especificando a primeira. A preposição são palavras invariáveis, es decir, não tem nem gênero, nem número, nem persona, nem tempo. As preposições são palavras invariáveis. É o mesmo que dizer que elas não têm gênero, não têm número, não têm pessoa e não têm tempo. Então, as principais preposições que a gente tem são essas: a, ante, barro, com, contra, de, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según, sim, sobre e tras. Vamos ver um pouquinho os usos dessas preposições. Então, a, utilizada para indicar direção, finalidade, lugar, modo, objeto, movimento e tempo. Ante, utilizada para indicar uma situação definida na qual algo acontece. Tem o sentido de diante e de perante. Elas são muito semelhantes às preposições em português, né? Barro, a preposição barro pode significar sob, debaixo de ou indicar subordinação, tá? Então, com, a preposição com significa com, é usado para indicar modo, companhia, instrumento, conteúdo. Contra, a preposição contra é usada para indicar ideia de contrariedade, limite ou oposição, né? Não é difícil de entender isso, pessoal. De, a preposição de indica qualidade, material, modo, motivo, posse, procedência, assunto, tempo e profissão. A preposição desde. A preposição desde é usada para indicar um ponto no tempo ou no espaço no qual se começa a contabilizar algo, desde tanto, né? Durante, a preposição durante indica o período de duração de algo. En, a preposição em é usada para indicar lugar, modo, tempo e para referir meios de transporte. Entre, a preposição entre geralmente é usada para indicar situação, estado ou ponto intermediário, né? Ela também pode indicar cooperação ou coletividade. Hacia, a preposição hasta é utilizada para indicar direção ou tempo, ligar aproximadamente. Hasta, utilizada para indicar término ou limite de lugares, ações, quantidades, tempo. Sim, indica la falta de algo, sin tiempo, por exemplo. Sobre, usa-se para a preposição sobre para indicar a altura, o apoio, o assunto e proximidade. Tras, a preposição tras significa tempo e é usado para indicar posterioridade. Agora tem a preposição para, que é utilizada principalmente para indicar direção e finalidade. Gente, é bem paralela ao português. Essas preposições a gente está dando só para você realmente ter contato com ela, mas é igual ao português, nada de diferente, né? E sobrou aqui as duas últimas: por, a preposição tem função de agente da passiva e é utilizada para a indicação de lugar, meio, modo, objetivo e tempo vago. E segundo, a preposição significa segundo, né? De acordo com, e indica conformidade. Bem facinho a preposição, né? Agora a gente tem aqui o presente do subjuntivo, verbos irregulares, né? Então, aqui já é um pouquinho mais complicado, requer que você memorize, né, essas irregularidades vocálicas. Por exemplo, verbos que sofrem modificações na raiz ligada às vogais, trocando uma vogal por outra ou por um ditongo.
As mudanças possíveis são U por UE, exemplo, rugar, ou por UE, exemplo, sonhar, contar, gostar, encontrar, recordar, bolar, llover, morder, mover, poder, soler e volver. E por I, exemplo, conseguir, corrigir, elegir, freir, impedir, medir, pedir, reir, seguir, sonreír. E o E por IE, exemplo, perder, calentar, cerrar, fregar, governar, pensar, regar, depender, entender, divertir, herir, preferir, medir e sentir. Então presta atenção, troca U por UE, O por UE, E por I e E por IE. Olá, terminações continuam as mesmas para cada conjugação verbal, como nos verbos regulares. Por exemplo, olá, o verbo rugar, olá, não é U, vai para UE, olá, yo ruego, tu ruegue, tu ruegues, él, ela, usted ruegue. Nós outros, nós outras, ruguemos. Vós outros, vós outras, rugueis. Eles, elas, ustedes, ruguem. O verbo sonhar. Yo sueñe, tu sueñes. Él, ela, usted, sueñe. Nós outros, nós outras, sonemos. Vós outros, vós outras, soneis. Eles, elas, ustedes, sueñen. É memorização, gente. Não tem outro jeito. Verbo conseguir, yo consiga, tu consigas, él, ella, usted consiga. Nós outros, nós outras conseguimos, vós outros, vós outras consigais, eles, elas, ustedes consigam. E o verbo perder, yo pierda, ó, e por IE, tá vendo ali, ó? Tu pierdas, ó, o verbo é P, perder. Eu tô trocando por IE agora, tá? Olha lá, ele, ela, usted, pierda. Nós outros, nós outras, perdamos. Vosotros, vosotras, perdais. Eles, elas, ustedes, pierdan. O que, que você percebe? Por exemplo, que nós outros e nós outras, em todos eles, você não troca, né? Olha lá, ó. O U por o E. Você pode ver que nas outras... conjugações nós trocamos. Nós não trocamos nem no nós outros, nem no vós outras. Olha o verbo sonhar. Ó, eu vou trocar o verbo. Eu vou trocar a vogal O por UE. Olha lá. Yo sueñe. Olha o verbo agora conseguir. Olha lá o E. Ó, com C vai ficar consiga. Tá vendo? Olha lá, ó. O verbo perder, que eu falei para vocês, troca o E por IE, tá bom? Agora, irregularidade consonantal da primeira pessoa do singular. Verbos que mantêm a raiz da primeira pessoa no presente do indicativo, substituindo a terminação O pelas terminações do presente do subjuntivo. Na prática fica melhor, né? Olha lá, você tem o verbo conocer, yo conozco, né? Olha lá, conocer, tem o C, não tem? Olha como é que ficou, yo conozca, tu conozcas. Ele, ela, usted, conozca. Nós outras, nós outras, conozcamos, vós outras, conozcais, eles, elas, conozcam. Olha o verbo salir, yo salgo, né? Eu saio. Olha lá, yo salga. Olha o que eu troquei, ó. Troquei o O, olha lá, ó, por A. Tu salgas. Ele, ela, usted salga. Nós outros, nós outras salgamos. Vós outras salgais. Eles, elas salgam. Então, o verbo salir, eu troco o O por A, tá? Olha o verbo ouir, yo oigo,
Ó, e o oigá também troquei, ó lá, ó. Pelo o ou pelo a. Tu e o oigas, ele, ela, você oiga. Nós outros oigamos, vos outras oigais, eles, elas, oigam. Então presta atenção, verbos que sofrem adição de z ao radical. Conocer, conduzir, salir, traduzir. Então todos eles vão levar o z, né? No radical. Agora os verbos que sofrem adição do g ao radical. Hacer, oír, poner, salir e trair. Agora, verbos totalmente irregulares, verbos que não seguem um padrão para formar o presente do subjuntivo. Tudo diferente, olha lá, o verbo haber, olha lá, yo haya, tu hayas, ele, ela, você haya. Nós outros hayamos, vos outras hayais, eles, elas, hayam. O verbo saber, olha como é que fica o verbo saber, ó, yo sepa, tu sepas, ele, ela, você sepa. Nós outras sepamos, vos outras sepais, eles, elas, sepam. O verbo ir, yo vaya, tu vayas, ele, ela, você vaya. Nós outras vaiamos, vos outras vaiais, eles, elas, vaiam. Tudo bem, pessoal? É complicado? É. Conjugação de verbo não é fácil, né, gente? A prática é que vai levar você à perfeição. A gente em português, a gente, ó, nós em português já falamos bastante errado, né? Nós não conjugamos o verbo como deveria. Imagina estudando um idioma estrangeiro. Olha lá o verbo ser, estar e dar. Yo sea, tu seas, ele, ela, você sea. Nós outras seamos, vos outras seais, eles, elas, seam. O verbo estar, yo esté, tu estés, ele, ela, você esté. Nós outras estemos, vos outras esteis, eles, elas, estém. Agora o verbo dar, yo dê, tu dês, ele, ela, você dê. Nós outras demos, vos outras deis, eles, elas, dêem. Tá bom, gente? É praticar, não tem outra coisa para falar. Agora a gente vai falar um pouquinho sobre opinião, que foi a última aula que a gente falou, né? Então, 12 maneiras de você dar opinião. Creio que, pienso que, opino que, encontro que, considero que. Para mim, em minha opinião, me parece que, a mi entender, a mi parecer, desde mi ponto de vista, a mi modo de ver e a mi juízo. Tá bom? Uma forma de você dar a opinião, expressar a sua opinião em espanhol. Agora a gente vai falar expressar acuerdo. Então nós temos três tipos aqui. Um acordo fraco, um acordo mais forte e um acordo com a implicação pessoal, né? Então, olha lá, acuerdo débil, pues, ou bueno. Um mais forte, buena ideia. Agora, um acordo com implicação personal, comparto tu ponto de vista. Olha a diferença. Olha o outro, cierto, como no? Tu ideia, tua opinião sobre... Conforme, desde luego que sim, estou a tu favor sobre. Correcto, isso é, estou contigo. De acordo, muy bien, has dado en el clavo. É o princípio sim, perfecto, opino como tu, igual que tu. Podría ser, pues claro. Soy partidário de... Sim, sim. Sem dúvida alguma. Estou de acordo em que... Vale, lá na Espanha que usa, né? Vale. Sem lugar a dúvidas. Estou de acordo com... Estou de acordo. Assim é. Tienes razão em lo de que... Diz, por exemplo. Tienes razão. Por supuesto.
Não cabe dúvida. Então essas foram expressões para mostrar acordo. Agora vamos fazer o seguinte, a gente vai falar sobre as expressões de desacordo. A gente vai seguir o mesmo parâmetro. Algumas são fracas, outras são mais fortes e ou aquelas que têm o seu pessoal, o seu toque pessoal aí para você dar um desacordo. Isso não é assim, de nenhuma maneira. Creio que te equivocas. Isso não é exacto. Isso é impossível. Estás totalmente. Isso não tem sentido. De isso nem hablar. Equivocado. Nada mais lejos de lá. Verdade? Isso é absurdo. Estou em contra. Ou só, verdade? Verdade? Nem hablar. Lo siento, pero. Não é certo. Nem muito menos. Me hablas em sério. Me hablas em sério? Não é verdade. Nem pensarlo. Não estou de acordo com. Não puedo ser. Por nada del mundo. Não lo veo assim. Não me parece sério. Está mal de la cabeza? Não sabes lo que dices. Então essas são as expressões de desacordo que a gente viu e de acordo, tá bom? E para expressar uma opinião. Pessoal, é isso aí, se preparem para a nossa atividade a semana que vem. Tá bom, gente? Semana que vem não, né? Hoje à tarde, desculpa. Até lá, pessoal.